Já estamos ao vivo? Já. Fala, galera do Instagram! Bom dia, Brasil! Boa noite! A cara dela, boa noite! Boa noite, Brasil! Já estamos aqui com batatinha frita. Cascuda. Cascuda não é igual aquelas do Big Brother, cheia, mergulhada no óleo. Esse aqui tá sequinha. Bem sequinha. Tá sequinha, né? Ai, tá bem gostosa. Pega mais. Essa aqui tem alecrim, igual aquela do Big Brother. Aquela que faz ar, fritava. Até cuspiu. Vamos aqui, Derez, que a gente entrou no avião e a gente tá comendo, né? Galera, essa é a Thay, que vocês oi, acompanharam. Noite. Diz um oi, Thay. Vocês acompanharam o nosso dia de princesa hoje. Vamos contar um pouquinho como é que foi esse dia. Primeiro rolou um sorteio. A Thay, ela fez comentário, fez todo o passo a passo. E aí ela foi sorteada. Ela mora em Balneário Camboriú, que é uma cidade aqui perto de Florianópolis. E ela veio hoje de manhã perto com a mãe. A minha mãe tava entrando no ao vivo pra conferir, pra ver o ao vivo daqui, mãe. Olha aqui o que ela tava fazendo. Eu quero ela, ver. Ela ia entrar no ao vivo pra ver o, tipo, uma coisa que ela tá aqui do lado, mãe. Tá bom. Parece sou... aquelas crianças que ficam do lado, a gente fazendo negócio sério e ela vê a criança do lado incomodando. É que eu sou das antigas, daí eu não sei vestir muito. A minha mãe veio junto, vamos falar dela então, vai. Uhum. Closing tea. Vem aqui embaixo da luz. A minha mãe veio junto pra comemorar também o Dia das Mães, que tá se estendendo, né? Isso. Já que tu não passou contigo, o Dia das né? Mães, ela não passou o Dia das Mães tava comigo. Tava viajando. Estava viajando. E ela não passou o Dia das Mães comigo. Isso. Mas daí o que acontece? Eu vim pra ela conhecer a Thay também. Agora a gente volta isso. Na Thay. Obrigada, tchau. Não, agora vamos lá. Vamos falar de coisa séria. Vamos falar de técnicas. Thay, fala como é que foi o teu dia hoje de princesa. Então, meu dia, eu cheguei no salão, a primeira coisa que eu recebi foi uma massagem bem relaxante. Massagem? Dormiu ou não dormiu na massagem? Nossa, eu dormi bastante na massagem. Aí eu desci da massagem, daí a Isa falou assim, nossa, tá com uma cara de drogada, assim, eu tava muito relaxada. Tava bem zen. Tava bem plena. E depois eu fui receber uma hidratação no cabelo, aí... Mostra o cabelo, mostra, olha... Muito hidratado, sério, amanhã eu quero fazer essa hidratação, vou pedir a mesma, adorei. As unhas, as né? Unhas. Cor nude, porque ela né, é fina, a pessoa que é blogueira já vai de cor preta, né? Aí ela vai de nude porque ela é fina. E também fiz os pés também. Os pés, massagem do pé rolou também. Massagem dos pés muito gostoso. Gostoso. E depois a gente foi tomar um cafezinho da tarde. Um cafezinho lá na Patrícia Goedert. Comemos... doce, pão de queijo, teve mais um salgado lá e um café, né? Empada de frango. Empada de frango, delícia. Aí eu pedi um expresso com leite. Expresso, pra dar uma, né? Depois a gente saiu de lá e fomos na Nefertari, na loja Nefertari. Aonde eu comprei uma camiseta de princesa original. Tá escrito princesa original, ó. Essa blusa personalizada pra nossa princesa do dia. E mais uma roupa também. E também mais uma roupa que é xadrez também por cima, né? Pra gente usar na festa do pinhão, né? Isso, festa do pinhão, tava chegando. E aí agora a gente veio pra cá pra fazer a nossa janta e pra entrar ao vivo também pra conversar com a galera. Mostra a Bel também que veio. Bel comendo pastel. Bel comendo pastel. E o Paulo, nosso fotógrafo da noite. Agradecer então ao Paulo, nosso fotógrafo mesmo, que fez os meus ensaios ali da praia, que ficaram, ó. E aí, por que eu quis fazer esse ao vivo também? Quando eu botei o sorteio, eu pensei assim, nossa, tomara que eu sorteie uma pessoa muito especial. E o meu anjo, ele é tão querido comigo, o meu anjo, ele é tão especial, que ele me trouxe uma pessoa muito especial.
Lá no café, a gente sentou pra conversar um pouco sobre a vida. Eu falei, tá, eu quero saber tudo da tua vida. Por isso que eu não filmei muito, porque eu quis saber a vida dela. E eu fiquei muito emocionada, muito mesmo. Eu tive um momento assim, que eu achei que eu ia chorar muito, mas eu segurei, porque a gente tem que segurar mesmo. Diante das histórias, né? E ser forte. E a Thay é um exemplo e ela vai contar um pouquinho da história de vocês. Vamos lá, Thay, contar desde o nascimento, que começa já no nascimento a história dela. Então, vai lá, Thay. Então, só vou dar um resumo geral da minha história, porque, como eu falei pra gente, é muito longa a história, né? Então, eu nasci surda, nas duas orelhas, eu não escuto nada e eu uso um aparelho chamado implante coclear. Que é esse aparelho aqui. Aqui, né? Isso, eu tiro esse aparelho, eu não escuto nada. Então, o que aconteceu? Quando eu tinha 6 meses de idade, a minha mãe descobriu minha surdez, me levou num médico lá em Curitiba, e ele falou que não tinha o que fazer, que era pra me levar pra casa e criar como surda e muda. Que não tinha o que fazer. E a mãe, ela voltou pra Santa Catarina, desesperada, sem saber o que fazer, aonde ela encontrou uma fono, que é minha fonte de paixão desde criança. A gente, pessoas especiais conhecem pessoas especiais. Sim. Conhecesse uma fono especial que te ajudou. Isso. Foi ela e o Dr. Mauro, que é o otorrino, também me ajudou bastante. Desde pequena. Até hoje eles me acompanham. Como é que é o nome deles? Dr. Mauro. Dr. Mauro, um beijo, Dr. Mauro, que ajudou e a Thay. E a doutora Carla de Afono também. E a doutora Fono Carla, um beijo muito especial pra vocês. Então, daí onde a mãe descobriu um centro de implante coclear em Bauru. E naquela época minha mãe não tinha muitas condições de me mandar pra Bauru pra... Daí onde ela fez rifa, fez um monte de coisa pra gente poder viajar pra lá. Aí entra o detalhe da mãe, né? Das mães que fazem tudo pelos filhos, que correm atrás. Mãezona, hein? Mãezona. É, realmente. E a gente tem que valorizar bastante a nossa mãe. E no dia a dia a gente vê que a gente não valoriza tanto, né? Só que daí a gente começa a refletir na nossa vida, na nossa história. Daí a gente começa a ver, puxa, a gente tem que valorizar cada vez mais a nossa mãe, né? Então, daí fui pra Bauru e naquela época eles faziam cirurgia de implante coclear acima de 4 anos e eu naquela época só tinha um aninho de idade. E a minha mãe queria que eu fizesse a cirurgia de implante. Só que o médico falava que não, que eu não ia ter rendimento bom, porque na época eu era sinalizada, eu usava a língua de Libras, sinais. Então, é, e detalhe que daí a tua mãe te ensinou, ela aprendeu. Ensinou a fazer Libra. Ela aprendeu e te ensinou, né, junto. Uhum. E aí os médicos não queriam, então, porque ela não tinha idade. Era só a partir dos 4 anos, porque antes eles achavam que era um risco pra saúde. Era um risco, exatamente. E a tua mãe batalhou pra conseguir essa cirurgia. Aí onde a mãe falou, não, ela vai conseguir, ela vai conseguir. E aí com 2 anos de idade fizeram a cirurgia de implante. E é onde eu me tornei a primeira criança de 2 anos implantada do Brasil e a primeira de Santa Catarina. Aí, com 4 anos, quando eu completei 4 anos, eu falava totalmente tudo e eu deixei de fazer Libras. Só escutava e falava. E é onde eles viram que o meu rendimento foi maior que aquelas outras crianças. Foi implantada mais tarde, que atualmente implanto uma criança em 6 meses de idade agora. Então, assim, antes era só a partir dos 4. E a Thay fez com 2, eles viram que era possível, então eles viram que até antes, então hoje com 4 meses, Thay, 4 meses eles já fazem. Então assim, 4, 5 meses, o sucesso da Thay mostrou que era possível outras crianças também, né? Então ela deu essa luz também para essas outras crianças que nascem com, essa, com a surdez, né? Continua, Thay. Tudo bem. E daí, quando eu tava mais pra adolescência, de uns 9, 8 pra 9 anos, veio um tumor, tive um tumor no ouvido, e aonde o tratamento era só cirúrgico, e eu tive que fazer essa retirada desse tumor, beleza? Tudo uma boa. Só que daí chegou com 12 anos, 13 anos, o tumor voltava, e atualmente eu já fiz 16 cirurgias por causa desse tumor. Ouviram? 16 cirurgias, o tumor todos os anos voltava, praticamente mais de 2 vezes ao ano, né, Bel? A Bel é prima, ela acompanhou toda essa trajetória
E então foram 16 cirurgias, o tumor volta. Ano passado, quando foi a última cirurgia, tá? A última cirurgia, maio do ano passado. Maio do ano passado, então ela sempre faz. Ela sempre tá nessa luta. E a Bel falando que é engraçado, porque quando ela descobriu esse último, ela olhou assim, ok, vamos, mais uma. Tô pronta. Tô aqui pra encarar. Ela, em nenhum momento ela se desesperou, chorou, falou, ai meu Deus, isso não vai acabar nunca. Sabe? Mas teve uma fase na adolescência que eu chorei. Que eu fiquei naquela rebeldia pura, né? Sabe? Tirei o aparelho, falei que eu não queria mais escutar, que eu não queria mais. Fui pra escola, fiquei um ano sem escutar. E daí a mãe falou assim, não, tu vai escutar, porque até você completar 18 anos e viver na minha casa, tu vai usar um implante correto. Se você completar 18 anos e for morar fora sozinha, se você quiser tirar, você tira. Mas quando você tiver na minha casa, tu vai usar o aparelho. E o que fez tu mudar, Thay, agora? O que te fortalece hoje pra encarar? Eu vi que a minha mãe realmente tinha razão, né? É amor. Porque, meu Deus, a audição... A audição é um dos sentidos mais importantes da vida humana. É um dos 5 sentidos mais importantes, né? E é um meio de botar a gente no meio social, né? De se expressar, e de tu poder se expressar e defender as suas ideias, né? Exatamente, e também de poder fazer uma faculdade. E aí a gente entra nesse detalhe da faculdade que a Thay escolheu e hoje ela cursa, já tá no último ano. No último ano. Eu já quero ir nessa formatura, né? E aí ela faz a faculdade de fonoaudiologia, né, Thay? Exatamente. E aí ela quer passar para as pessoas. É, através do conhecimento dela, dos estudos, essa prática que ela viveu, né? Essa experiência que ela viveu, porque eu acho que quando a gente passa pelas coisas, a gente sente na pele, a gente consegue passar esse bem de uma maneira muito mais forte, né? Porque olha, tem bastante gente falando aqui, te apoiando, dizendo a tua história que é muito linda. Que a gente reclama de poucas coisas, né? E o que tu viveu, só pra te dar um feedback de quanta gente tá aqui falando, pensando positivo aqui contigo. Tipo assim, tem dias que a gente reclama da vida, tem dias que a gente reclama, mas tem dias que a gente tem que pensar que a gente tem sorte de estar viva, de estar aproveitando, né? Se não fosse pela minha mãe, se não fosse pela minha família, eu não tá sempre com isso ainda, gente. Então, eu penso também por esse lado, né? Estamos todas chorando. A mãe tá comendo batatinha. A minha mãe, na verdade, ela sabe, Thay, a gente também enfrentou o tumor dela, o câncer. Tanto é que na segunda-feira nós estávamos na rede feminina de combate ao câncer. Porque a minha mãe, ela já passou também por isso, né, por essa situação. Ela já teve câncer. E até o pessoal falou, que a tua mãe não contou a tua história, né, mãe? Que a história da minha mãe também, ela descobriu um nódulozinho, foi ver, era maligno. A minha mãe tirou as duas os dois seios, né, mãe? Eu já tenho prótese. E aí, então ela se colocou, graças a Deus, ela venceu. De mulheres que te deram câncer de mama. Isso, a orelha, eu fiz reconstrução também, tatuagem. Então, que vocês passaram, eu vejo assim, o quanto que vocês são fortes. Conversando com vocês, a minha mãe hoje, aquele bichinho, ela fala. O bichinho eu matei, que é o câncer. Aquele bichinho eu matei. Então, hoje ela fala assim, uma coisa como se ela estivesse pronta pra enfrentar qualquer coisa na vida, sabe? E eu vejo isso muito em ti, Thay. E isso que tu tem a passar pras pessoas é... Eu acho que... É uma lição que só quem tá perto de ti... É, por isso que a mãe fala pra me escrever livro, fazer palestra em relação... Porque é uma história de inspiração de vida, né? E também poderia ajudar outras pessoas que estão num lugar... Porque tipo, todo mundo... Porque, e não só a deficiência, todo mundo tem barras, né? Pra enfrentar na vida, obstáculos... E tu teve... Não foi um obstáculo. Foram 16 vezes. Então, assim... A pessoa que podia estar reclamando, com depressão em casa, triste, chorando, não.
ela tá ali entretida. Gente, vocês não têm noção do astral dela hoje. E ela vivendo tudo isso, feliz de estar aqui. É que ela levantou a cabeça e não deixou a coroa cair. Não deixaram que a coroa cair. Né? Porque todos nós, como diz a Jéssica, todos nós temos problemas. Sim. Todo ser humano tem, né, as suas pedras no caminho. Aí vai da gente chutar a pedra, lá pra cima, pra trás. Segurar, né? Ela. Segurar. E aí, tu falou da tua mãe, né, Thay? Que da força que ela sempre te deu, que ela sempre insistiu. Sempre teve do meu lado. Minha mãe foi uma das pessoas que eu não posso, tipo, retomar. Mas é que eu te falei, Thay. Sabe o que a tua mãe representou? O que a tua mãe fez? Amor. Amor. É um amor. É um amor que a gente não tem como explicar. Não, é um amor de uma mãe com uma filha. Tipo, não, tu vai conseguir, igual a Jéssica. Muitas vezes a Jéssica chegava, por que isso, por que aquilo? Minha filha, tu é uma princesa, tu tem que levantar a cabeça. Tipo, tem que enfrentar o problema. Sim, com certeza. Né? A gente tem, o problema tá aí, tem. Nós temos que enfrentar, ver como que a gente vai, né, sair desse problema. É levantando a cabeça e enfrentando. Sim, como a Jéssica falou, ele é a cabeça de princesa, senão a coroa cai. E vocês não têm noção, as pessoas falam assim, quando me conhecem, né? Ai, que falam de mim, que eu pareço ser uma pessoa muito alto astral, iluminada. Vocês não têm noção da energia que eu tive com a Thay hoje, sabe? Eu, em vários momentos, Thay, fico muito grata, porque assim, eu falo, coisas boas acontecem para pessoas boas e pessoas boas entram na vida de pessoas boas. As pessoas ruins, elas se aproximam, mas elas não duram do nosso lado. Porque a gente está blindada de uma coisa tão forte que elas se afastam, entende? Então, eu estou muito feliz de tu estar aqui comigo, sério mesmo. Dela ser associada, é, né? De ter escutado a tua história e de ter sentido a tua energia, sabe? Eu, com certeza, eu vou levar a tua história pro resto da minha vida e vou criar mais forças, assim. Eu sou muito chorona e eu choro mesmo. Quando tem algum problema, eu choro, mas eu tenho muita força aí. Sim. E eu vejo em ti isso e eu gosto de pessoas assim, tá? Tô muito feliz mesmo. Espero que tenha gostado. Eu adorei, eu amei. Continua passando essa mensagem para as pessoas. Tu vai ser uma profissional de sucesso com a tua história e com a tua vontade. Que é nítida. Sim, a minha vontade, vontade é ajudar quem realmente passou por isso. Quem realmente é surdo, que não tem condições. Eu gostaria muito de ajudar essas pessoas. Essas famílias que não têm suporte. Não... E a mãe dela fez rifa para poder ir atrás da solução, né? Então, assim, a desculpa, a gente não resolve as coisas quando a gente tem desculpas pra isso. A partir do momento que a gente bota na cabeça que aquilo ali vai ser resolvido, a gente dá um jeito, né, Thay? Sim. Eu tô muito feliz mesmo. Ai, gente, espero que vocês tenham sentido essa energia boa. Né, Thay? Então, o teu recado é esse para as pessoas, né? Não desistam. Não desistam. Sempre mantenham a cabeça erguida. Para não deixar a coroa cair, como a Jéssica fala, de todas nós somos princesas. E principalmente, todos nós, seres humanos, somos iguais. Ninguém é diferente de ninguém. Então, a gente tem que ter muita força, enfrentar a vida. De vez em quando a gente reclama da vida, é normal, isso é normal. Mas não sinta pena de vocês mesmos, não sinta pena dos outros. Estejam do lado dos outros para ajudar os outros. Porque são essas pessoas que a gente valoriza realmente. Oi! Foi pago para me fazer chorar, tá? Ai, ai. É. Vamos comer batatinha? Vamos. Galera. Obrigado por quem assistiu. Espero que vocês tenham gostado. Tá muito especial. Vamos aproveitar o restinho dessa noite. Vamos rir, vamos brincar. E uma boa noite pra vocês. Manda um beijo. Noite. Manda um beijo, Lamis. Vem todo mundo aqui. Beijo, beijo, beijo. Beijo, beijo, beijo. Uma ótima noite. E feliz Dia das Mães pra todas as mães. Acho que vamos fazer um fã-clube pra você. Vai.
Essa tua foto